Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops that dance on the roof. It's like they're calling out. Don't lose your youth, 'cause I can stay inside and obrigada. Presente. Era essa que eu fiz a cirurgia, não era really? Really? Era outra já. Eu peguei um ônibus. Eu já ia falar, tá cheirando maracujá. Será que esse bolo é de maracujá? Alvorada, mas é. Eu vim lá na casa de vocês. Aí peguei um ônibus daqui. Fica muito bom mesmo. Dá um close na tia. Tia, dá um tchau. Muito cara de bombeira ela. Na hora você não para de comer. A gente tá assistindo. Tudo com mocho cheio. O preto pra disfarçar. Já estamos levando pra casa. Todo mundo de preto, de aniversário. O preto emagrece. Faz aí de novo o que tá fazendo. Não, né? E pra casa ninguém quer. Depois da festa. Ai, que LED lindo aquele. Desculpa, eu tô olhando a casa do vizinho. Menino, vai-te embora pra eu olhar minha vizinha. Ei, deixa. Ah. Se for um velho rico, uma velha rica, tô no jogo. Eu, mamãe, deixa ela passar as pranks. Não de quê? Tu vai comer, amor? Cadê? Come. Mostra aqui. Mostra aí pra câmera aqui. Mostra. Cadê? Sai. Acabei de chegar em casa. Não ia filmar hoje, mas como teve um bolinho aí pra mim, resolvi filmar. Aí hoje eu vou receber uma amiga e eu vou fazer quicão. Todo vídeo praticamente que eu faço agora parece quicão. Mas a gente tá na fase do quicão, de comer cachorro quente aqui em casa. E aí a gente vai pra piscina, comprei também um chocolate e batatinha pra gente ir comendo ali. E é isso, eu vou filmar pra vocês aqui. Eu ganhei esse batom. Eu gostei. Então, eu passei um pouco demais, né? Mas ele é bem bonito. Eu gostei bastante dele. Apesar dele tá meio escuro aqui no vídeo, ele não é tão assim. Eu sou uma tia muito boba, muito besta. E aí eu ganhei uma carta da minha sobrinha. E aí eu tava lendo aqui, eu já tava chorando, gente, porque ela falou tão bonitinho. Nunca duvide quando eu te falar isso, porque literalmente é verdade. Ai, ela é muito fofa, ela sempre escreve cartinha pra mim. Muito fofa da titia, amei. Inteligente, olha aqui, ó. Porque tá ligado no ventilador ali. Por que tu não pegou o modelo daquele? Porque não tinha, só tinha esse daí. Não, o pra tu montar esse, que é igual.
Então, tu comprou no DB. É, o DB, o DB oferece montadura. Olha aqui. Primeiro. Ei, mas tá fácil, a gente tá bisonhando. Vai tua parte, tua parte. Segura, porque tu tá de óculos. Vai, agora é tua parte. Mas cadê o coisa daqui, ó? Não tem na outra ferro? Não. Ele é só encaixado aí, né? É, é só encaixado. Vou rasgar isso aqui, eu vou querer. Não, não rasga, não. Coloca ali na caixa. Conferindo as peças. Vai, vai, vai. Não vê que ele tá virado pra mim, qualquer coisa. Segura aquele negócio, agora o vento chega bem fogo. Puta, ele sai. Ó. Nossa. Opa, vamos cuidar da nossa capacidade de equipe. Cadê o Jânio? Deu um bom aqui. Fazendo em Fortaleza. Tô fazendo em Fortaleza. Todo mundo aqui, ó. Sabe, aqui.